Eu escolhi o mestrado na FEP, em primeiro lugar, por ser a FEP, ser a universidade que é reconhecida. O Master in Management, especificamente, foi pela dupla titulação. Todos os empregadores, de facto, pediam o segundo ciclo de estudos, tanto o mestrado em inglês da Faculdade de Economia da Universidade do Porto, como a dupla titulação depois oferecida pela Cadge Business Schools. Pareceu-me a escolha certa para prosseguir a minha carreira. A dupla titulação acabam por ser dois mestrados de uma só vez. Mostra que estamos dispostos a trabalhar, mostra que estamos dispostos a ir viver lá para fora. Põe-nos um passo à frente da competição. É interessante ver como é que existe uma outra filosofia de pedagogia. A nível de estudos foi um sistema completamente novo, completamente diferente, que nos obrigou a adaptar e que nos enriqueceu também. Com cadeiras mensais, cadeiras online. Também foi interessante a cultura internacional, com pessoas desde a China à Índia, desde os Estados Unidos da América, Canadá. Estar diariamente com estudantes de múltiplas nacionalidades é fantástico, é uma interculturalidade que enriquece bastante. Foi ótima a experiência com estudantes internacionais, que ele tem estudantes de todo o mundo. Eu acho que a FEP, com o nível de exigência que tem, prepara todos os seus alunos muito bem para estudar, seja em qualquer faculdade do mundo. Realmente, o facto do mestrado aqui ser em inglês facilita imenso, porque lá a língua com que nós nos comunicamos é o inglês, maioritariamente, e logo não temos essa barreira linguística. De certa forma, foi a minha primeira experiência para um país onde eu não era fluente na língua, o que trouxe novos desafios, mas felizmente acho que consegui corresponder a todos. O nível de exigência da FEP está a par ou melhor do resto da Europa. Foi uma experiência completamente diferente, muito enriquecedora, muito trabalho, trabalhamos imenso lá. É uma experiência que é única. É mais uma estrela que eu tenho no currículo, mas também o Double Degree, que no fundo são dois títulos de mestre que vou adquirir, certamente me vão ajudar, é sem dúvida benéfico e um bom ativo para o futuro. Preparem-se para um impacto de pedagogias que vai desde a mentalidade que eles têm à face à avaliação. É uma experiência que dificilmente se vai voltar a ter, principalmente a nível de estudos. Tenham a mente aberta, estejam dispostos para trabalhar, vão ter problemas, mas a ideia é não perder a vontade de ultrapassá-los, não perder a vontade de trabalhar e ter muita vontade de novas experiências.